Uma outra coisa que me marcou quando ele mostrou o software é a questão do tempo de resposta. Para você passa por um processo ali de avaliação para ver se você sabe aquilo. Saber aquilo não é assim. Eu já vi aula de percepção de acordes, por exemplo, ou até de ritmo, que o cara pergunta: que acorde é esse? Não sei. Não sei. Que acorde é esse? Pá, Dó maior 7. Pá, Lá bemol 6, sei lá. E é isso que ele trabalha no software.